Olá, hoje estamos estreando Semana em Revista Cinde TV. Toda semana, em um minuto, vamos levar até vocês as principais notícias. O atual governo surpreendeu a todos dizendo que vai contratar uma auditoria externa para checar possíveis irregularidades em salários e aposentadorias de servidores. O Cinde Saúde propôs que o Ratinho Júnior faça o mesmo com os contratos das terceirizadas. São laboratórios, lavanderias e as cozinhas de vários hospitais que foram repassados para empresas que ganham muito dinheiro e oferecem um serviço de má qualidade. Foi também uma semana de muitas visitas em locais de trabalho. Destaque para a situação do Hospital Regional do Litoral, em Paranaguá. Devido a problemas na rede elétrica, boa parte dos aparelhos de ares condicionados não estão em funcionamento. Mais um exemplo do desastre que é a administração da Funeas. Quer saber mais? Então acesse nosso site e nossas redes sociais.